Nós estamos aqui no antigo campo do Roraima. Para você ter uma ideia, isso aqui era um estádio de futebol. E há alguns anos a Igreja Universal adquiriu esse terreno. E há 30 anos a Igreja no estado de Roraima vem esperando pela realização deste sonho a construção da sua catedral aqui no estado de Roraima. Um lugar que vai ser dedicado para cuidar de vidas. Diariamente, aqui, esse lugar, numa localização privilegiada, no centro de Roraima, de Boa Vista, nós vamos receber aqui todos os tipos de pessoas. Muito carentes, aqui nós temos um problema sério de, de suicídio. O bispo Josué, responsável aqui do estado, nos conta que. Há problemas graves de, de suicídio, problemas de abuso, abuso infantil. Nós temos aqui pobreza, pessoas passando fome, agravando a situação do Estado com a chegada de muitos imigrantes venezuelanos que vêm fugindo já da miséria do seu país. Enfim, um lugar que tem extrema necessidade. E é a palavra de Deus, é a luz do Evangelho. Que traz essas pessoas não só o socorro, o alento para as suas necessidades imediatas, como principalmente a salvação. E esse é o propósito da nova catedral. Ora, Deus trabalha colocando em nós tanto o querer quanto o realizar. O querer já vem há 30 anos, agora chegou o realizar. E assim como no passado Moisés pediu ofertas ao povo. Para construir o tabernáculo. E o povo, quem podia, deu ofertas de ouro, outros de prata, de bronze, de madeira, de pedras preciosas, de tecidos finos. Quem podia ajudar com o que tinha, ajudou. Semelhantemente, o rei Davi, quando quis construir uma casa para Deus, também pegou do seu tesouro pessoal e doou tudo para a construção do templo que o seu filho Salomão veio a construir. E o povo seguiu também o mesmo exemplo. Nós pedimos a você, que é membro da Igreja Universal do Reino de Deus, ou não, mas você que conhece o trabalho da igreja e sabe da seriedade, sabe do trabalho que investe pesadamente nas almas, na propagação do Evangelho, você pode contribuir com as suas ofertas, levando a sua doação até uma Igreja Universal mais próxima, ou você pode fazer a sua doação. Diretamente pelo Pix, dedicado para a construção desta catedral, que é o que você vê aí no seu vídeo agora, roraima.universal.org. Faça a sua oferta, se você crê, se você acredita nesse projeto, então faça a sua parte, ore e contribua. E nós vamos abençoar aqui agora, nós estamos aqui com todos os pastores, suas respectivas esposas do estado de Roraima. A maioria deles é de outros, são de outros estados. Nós temos aqui quem é de São Paulo aqui, quem é do Rio de Janeiro, Minas, Pará, nós temos aqui gente do sul, quem é do sul aqui, temos aqui, não vou poder falar todos os estados, mas eles vieram de, de outros lugares para ajudar aqui o povo de Roraima, assim como você. Talvez você conhece Roraima, talvez você nunca vai colocar os pés aqui, mas você tem um carinho por este povo e quer ajudar nesse projeto. Nós vamos consagrar este azeite. E eu vou levar comigo de volta e vamos distribuir para toda a igreja no Brasil para que você receba esta unção no alto da sua cabeça, para que você prospere e possa ajudar muito mais nesta e outras obras da igreja. Meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, nós consagramos aqui agora, neste lugar, meu Deus, onde já foi lançada a pedra fundamental para que seja construída aqui uma casa para Ti. Uma porta para os céus. Consagramos este azeite neste lugar e vamos levar daqui, meu Pai, este azeite consagrado para que chegue até a cabeça, até as mãos de todas as pessoas que creem, que acreditam, que amam esta obra, que amam as almas, que querem fazer o melhor, meu Pai, para o Teu reino. Quando este azeite tocar nas mãos dessas pessoas, que as obras das suas mãos também sejam prosperadas, meu Pai. Assim como essa obra vai desenvolver do chão, que a vida dessa pessoa também venha desenvolver, ao passo que esta obra vai crescendo, vai aumentando. E nos próximos 18 meses, nós estaremos inaugurando, depois de 18 meses inaugurando esta obra, que neste ano e meio, meu Pai, a vida dessa pessoa também venha a deslanchar, Venha desenvolver, os sonhos dela venham sair do papel, que o querer que o Senhor colocou dentro dela transforme-se agora no realizar. Pela unção deste azeite nós determinamos e declaramos aqui pela fé agora em nome do Senhor Jesus. E você que crê e recebe, diga amém e graças a Deus, em nome de Jesus. Deus te abençoe. Você vai este domingo até uma igreja universal e vai receber a unção com este azeite.